Isabel Meirelles recebeu as insígnias da Comenda da Ordem Militar de Santiago da Espada no dia 11 de dezembro na Embaixada Portuguesa em Paris, das mãos do senhor embaixador Francisco Seixas da Costa. Sinto-me muito honrada, muito contente, muito fier. Não pode imaginar, sobretudo com a minha idade, já não estou muito habituada a receber condecorações. Foi uma grande surpresa para mim. E uma grande felicidade, reconhecimento do que eu tenho feito pela divulgação da cultura portuguesa cá. A escultora e poetisa portuguesa, que vive em França desde os anos 50, recebeu o prémio atribuído pelo Presidente da República no dia 10 de junho. Isabel Meirelles é uma grande figura da cultura portuguesa expatriada. É uma figura referencial na história da arte em Portugal, do surrealismo. Uma figura que eu tinha ouvido falar muito sem todavia a conhecer. E além disso, teve aqui um trabalho muito importante em Paris, na área da edição, sendo tradutora de autores brasileiros e de autores portugueses, e tendo, portanto, contribuído muito nessa sua atividade, para a expansão da cultura portuguesa e das culturas de língua portuguesa. Mas é a sua obra artística, que mais a marca e que mais, digamos, a refere na história da arte em Portugal. Isso foi considerado pelo governo português, que fez uma proposta ao Sr. Presidente da República, e o Sr. Presidente da República entendeu por bem conferir no 10 de junho deste ano, e esta condecoração tem a ver com o dia de Portugal, a comenda da Ordem de Santiago de Espada. A partir de 1918, passou a ser atribuída a figuras relevantes na área da cultura. E, portanto, foi para mim um privilégio poder, ao mesmo tempo, conhecer, eu já conhecia a Isabel Meirelles aqui de Paris, quando aqui cheguei, mas, enfim, ter a oportunidade como embaixador de Portugal, nesta que é a minha primeira entrega de condecorações a cidadãos portugueses que vivem no estrangeiro, ser a Isabel Meirelles uma grande figura da cultura e uma pessoa que honra muito o nome de Portugal no exterior. Eu acho que a comunidade portuguesa, as comunidades portuguesas em geral, têm uma atenção por parte do governo português constante. Aliás, se quer que lhe diga, as mudanças políticas em Portugal, num sentido ou noutro, não afetam muito o modo como as entidades oficiais portuguesas sempre olharam para as comunidades, em particular depois do 25 de Abril, em que as comunidades passaram a ter um secretário de Estado próprio e uma atenção dentro do Ministério dos Negócios Estrangeiros especializada e dedicada às comunidades portuguesas. Isabel Meirelles é uma das figuras da comunidade portuguesa em França. Esta recompensa abre assim as portas a outras figuras da comunidade para os próximos prémios.